5, 4, 3, 2, 1, vai! Direita 4, com 20, esquerda 3 mais, longa, longa, com 80, até a ponte, direita 1 na ponte, 1 na ponte com 80, 80, esquerda 5, 30, esquerda 2 na cerca, lá na cerca, 80, esquerda 3 no cruzamento, corta, sob direita 4 que vira 3, cuidado, 3, 4, 4 que vira 3, cuidado, 20, esquerda 2 mais longa, 2 mais longa com 50, direita 4 no alto com 20, direita 4 com 30, esquerda 2 no cruzamento com 80, 2 no cruzamento com 80, esquerda 3 mais lá no fundo com 30, direita 5, corta, corta no alto, 5, corta, corta no alto com 50, direita 2 mais, 2 mais no alto lá no fundo com 20, esquerda 5, 30, esquerda 5 no catavento, 50, esquerda 2 no mato, 2, sob direita 1, com 30, esquerda 1, 1 menos 180, alto 5, 20, direita 4, 20, direita 2 menos lá no fundo, com 80, 2 menos no alto, com 80, esquerda 5, 30, direita 4 na casa, 5, 30, direita 4 na casa, 30, esquerda 3 mais nas árvores com 50, 3 mais, 50, direita 3, 10, alto 2 lá no fundo, sobre esquerda 2 que vira 2 menos com 10, direita 3, corta, corta, 3 mais, com 20, esquerda 4, corta no alto, com 20, esquerda 2, corta, 2, 10, direita 2 mais, corta, corta, com 10, esquerda 2, longa, 180, 2, longa, 180, 50, esquerda, direita 2 mais, lá no fundo, 2 mais, corta, 30, direita 3 no alto, 3, 50, esquerda 5 a descer, com 80, esquerda 2 menos, lá embaixo, com 20, direita 2 menos, 2 menos que vira 2 mais com 80, esquerda 2, corta 2, sobre direita 2 mais, vamos lá, que vira 2 mais, corta com 100, vamos lá, mano, esquerda 1 no cruzamento, 1, mais, alto 4 pela meia esquerda, sob direita 4 com 50. Aqui dá. Direita 3 mais, 180 na comunidade. 3 mais, corta com 50. Alto 3, lá no fundo, com 20 esquerda, um gancho, bem por dentro. Bem por dentro. Alto 5 pela meia esquerda com 100. Alto 4 pela meia direita no poste com 50. Cuidado. Esquerda 2 menos menos. Cuidado. Com 80. Direita 2 mais, 180. 2 mais, 180. Com 30. 2 mais, 30. Direita 2 mais, visual, 50. 2 mais, 50. Direita 1 no alto, 1. 30. Direita 2 mais, 20, esquerda 1 menos menos no alto, 1 menos menos no alto. Direita 5 com 80, lá no fundão, alto 1, 30, esquerda 2. Esquerda 2 com 10, direita 1 no alto lá no fundo, 1 no alto, cuidado, com 10. Esquerda 4, 20, alto 5, 5 com 30, alto 1 lá no fundo com 10, direita 1 menos, com 10, 4, 10, esquerda 2, menos menos visual, menos menos visual,
Direita 3 mais lá no fundo. 3 mais com 20. Direita 2 mais no poste. 2 mais, corta 50. Direita 2 mais, corta na árvore 50. 2 mais, 50. Direita 5 no alto com 80. 5 no alto com 80. Direita 2 menos, menos lá no fundo. Lá no fundo, mano. Sobe direita 5 com 80. Esquerda 4, corta no campim. Sobre alto 4 pela direita. 4 sobre alto, 4 pela direita, 30, alto 2 pela meia esquerda, lá no fundo, 30, direita 2 menos na cerca, 2 menos 10, direita 4, 4 com 50, esquerda 2 menos, menos 180. Vai, irmão, mano. 10, direita 5, 30, alto 5, 30, direita 2 menos lá no fundão, 5 mano, direita 2 menos 180, com 20. Esquerda 5, 5 com 20, esquerda 4 menos.